E hoje estamos aqui para gravar uma música bem animada e bem legal do Chitãozinho Chororó, a música 60 Dias Apaixonado. Então não esqueça de curtir e compartilhar com seus amigos, assim você está ajudando muito o nosso canal. Então vamos ao rumo dos 100 mil inscritos, então dele gaita! Deixei a linda pequena.